hoje tá aqui com uma convidada super especial, que a gente tá faz um tempo que a gente tá marcando de gravar. E hoje, finalmente, conseguimos gravar. Tô aqui com a Mari, Mari Sage, pra quem não conhece. Ela tem um canal no YouTube também, então já clique aqui no like, porque esse vídeo vai ser muito legal. Isso é um desafio, né? Porque desafio é a marca registrada desse canal, então... Tinha que fazer um desafio. E esse hoje vai ser o desafio Falei Qualquer Coisa, pra quem não sabe. É assim, a Mari vai falar uma palavra qualquer, eu vou falar outra, a gente vai ficar intercalando. Não pode repetir, nem demorar pra falar e nem gaguejar. Teve cinco rodadas, três, quatro... Cinco rodadas, cinco. Sei lá, a gente vai sentindo. Porque é rápido. Às vezes, tipo assim, você não pode nem falar assim, não pode, senão, tem que ser tudo rápido. Não dá certo. Falou, tem que ser no ritmo. Então vamos lá, quem começa? E quem começa? Para o ímpar? Tá, pera, eu sou muito ruim. Isso sempre então vai, par. Então sou ímpar. Para o ímpar? 4, 5, 6, par. Então? Ah, então você ganhou. Eu já tinha esquecido já o que, que eu era. Então vai, eu ganhei. Eu também sou assim, eu sempre esqueço. Ai, gente, eu fico nervosa, porque é muito fácil, parece besteira, mas viu, minha filha? O cérebro buga e eu não funciono na pressão. Então é daquele jeito, mas faz com seu amigo aí na sua casa, que você vai ver que não é besteira. Parece que é besteira, que é bobo, né? Que é fácil. Difícil. Não é, some tudo. Eu gravei aquela tela azul, sabe, assim. Do computador? É, cara, assim, ó, Nossa, meu, é isso. Tela azul do computador foi ótimo. Então tá, mulher, vamos lá, vamos começar. Eu tô nervosa. Disseram, deixa eu te dar uma dica, disseram que se a gente ficar olhando ao redor das coisas que a gente tá, é mais difícil do que você fazer uma historinha na sua cabeça, mas eu não acho, porque a gente olha e vai falando naturalmente o que você vê, tipo, o que você tá vendo. Ai, sei lá, mas vai. Mas é quando você fala, não sei, é estranho, vocês vão ver. É estranho. Vai, você começa, né? 3, 2, 1, já. Garrafa. Vinho. Pé. Taça. Sorvete. Mesa. Bolo. Baú. Trem. Luz. Fio. Microfone. Câmera. Terra. Flor. Areia. Maquiagem. Céu. Celular. Blush. Maquiagem. Buga, né? Depois... Ganhei uma. Nossa, que espertinha! Ela é muito rápida! Eu até fiz uma hora, eu achei que ela ia falar, não valeu já. Não, eu deixei, assim, que é rapidinho. Então vai. Agora, eu perdi. Então eu começo. Ixi, vai, peraí. Prova. Kiwi. Aluno. Banana. Maçã. Pera. Velocinha. Professora. A luz. A luz? O que que é a luz? Nossa. Tá, eu falei a luz, né? Não é uma palavra só, são duas, né? Então você. Então a um, então. Um a um. Vai. Carol, eu começo a falar as palavras, você entra, não o que eu tô falando. Eu falo não, banana, é fruta, melancia, e ela, kiwi, pera, não sei o que. Ela vai falar, acho que eu ia falar, eu tô frita. Pera. Quem começa, eu? Já. Bola. Banana. Quadro. Amarelo. Professor. Vinho. Rede. Taça. Raquete. Tapete. Bugou agora, não é? Eu ia falar tapete, eu falei tapete. Ai, vai, 2-1. 2-1. Vai. Era a quarta rodada, né? Ponte. Jeans. Placa. Camiseta. Ferro. Sapato. Vidro. Cabide. Madeira. Ferro. Pedra. Passa roupa. Então, a gente mudou a regra, porque antes ia ser 5 rodadas, mas agora vamos fazer quem chegar a 5 primeiro. Porque ela é muito rápida, ela é esperta. Eu vou no método das cores, tá? Porque cor é cor. Preto. Avião. Azul. Aeromoça. Rosa. Vermelho. Roxo. Preto. Nossa, eu não falo dá preto certo de ir na mesma família! Porque não aí mesmo. A gente erra, você fala errado. Porque você passa na frente do outro e você repete, é tática. É muito fácil repetir, não dá. Olha, ninguém mandou entrar na minha. Quando entrei na fruta eu também errei. É verdade. Você começou a fruta também, não pode entrar na da pessoa. Por isso que eu falei que ia começar com cor, porque você ia falar a cor Ai, também. Sacou! Técnicas.
Viu? Se você ver esse vídeo, você então, vai ganhar. Então já, 4-1. Ferrou, gente. Já nem tem como recuperar, vai. Mas eu vou terminar e acabar. Eu começo de novo? Então... Eu perdi de novo. Vai. Listrado. Pão. Caixa. Mussarela. Microfone. Requeijão. Luz. Leite. Manteiga. Não, eu demorei pra falar. Errou! Jesus, que isso? Então, ai, minha vez. 4-2, né? 4-2. 4-2. Tá, tem chance ainda. Se eu vacilar nessa duas. Vai, 2, 3 e já. Formiga. Baú. Leão. Inseto. Vaca. Cachorro. Elefante. Gato. Crocodilo. Eu ia falar tapete, mas não saiu o tapete. Tchutchuca, vem aqui pro seu tigrão. Não acredito. Tá, mas eu ganho. Eu vou representar meus inscritos. Você começa, né? Eu sei, eu tô pensando na família que eu vou seguir, senão vai não, dar tudo errado. Senão vai dar errado pra mim, isso não é bom. Verde. Luz. Vermelho. Câmera. Amarelo. Verbo. Preto. Palavra. Branco. Aluno. Calça. Escola. Camiseta. Colégio. Escova. Prédio. Chapinha. Casa. Babyliss. Rua. Escova de dente. Ganhei! Escova de dente, viu? Sabe? É porque eu lembrei que eu tinha falado escova e eu escova de dente. Ganhei, então. Merda, canal, que saco. Então, gente, vai ser muito divertido. Faça essa brincadeira, uma dica. Tipo assim, às vezes você vai fazer, não sei se família faz, sua família faz amigo secreto. Mas sei lá, não quando sei. Você tá, tipo, quando é um amigo secreto, quando você tá todo mundo em família num domingo, chama todo mundo, isso, né? Chama seus amigos, sua família e façam, porque é muito engraçado e trabalha a memória. Trava a cabeça, parece uma coisa que muito vai falar. Mas não é. Não sei. Amei, Carol. Obrigada, eu ganhei, finalmente eu ganhei o desafio, porque todo mundo sabe, quem acompanha sabe que eu sempre perco. Perde. Quando é com o meu irmão, mas é quando é outra pessoa, que aí... Você pensa, né? O canal do desafio. Fala, puta, essa menina, ela vai ser, então, das boas no desafio. Não, eu só mundo perco nos desafios, sempre. E aí, quando é com outra pessoa, E, gente, vocês viram que a Carol tá toda bonitinha, maquiada? Eu maquiei ela. É verdade, eu ia falar isso. Que eu gravei, a gente gravou um vídeo pro canal da Marita, que é a nossa bolinha aqui também, de cizinho. Aqui, ó, clica, você clica, lá, aí você vê o vídeo rapidinho. E tem bastante dica de maquiagem pra adolescente, pra quem tem tia. Tirei várias dúvidas que eu não sabia. Agora eu vou começar a fazer vídeo de maquiagem, só porque agora eu sei que é blush, qual pincel curvex, pra quê? Curvex. E ela fez curvex sem pegar a pelinha dela, que é muito difícil. Ela é fez muito um cílio profissional, certinho. Muito profissional. A bicha é profissa. Aprendi muito rápido, não é verdade? Verdade. Então, gente, já clica aqui no gostei, tá bom? Se inscreva aqui no meu canal, que eu quero sentir, gente. Da Mari, que é... Mariana Sade Oficial. Isso aí. Então, é isso. Um beijo. Obrigada. E até o próximo vídeo. Gente. Tchau.